penso que na vida chegará o entardecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos e filhas, que a paz reine no seu ambiente de trabalho, na sua família, em todos os lugares onde você está disposto agora a fazer a experiência de Deus. Minha saudação em plena quarta-feira mariana. Nossa Senhora, rogai por nós. E nós continuamos com a novena, o nono dia de São Roque. Curai as feridas do corpo, as feridas da vida sentimental, as feridas espiritual. Quero saudar a todos que estão acompanhando pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa. AM 1430, Evangelizar FM 99.5. Sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90.9, Clube FM 101.5 e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Saúdo a você pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto pelas plataformas digitais, aplicativo, YouTube, Padre Manzotti, o mundo inteiro. Quarta-feira Mariana, Nossa Senhora, rogai por nós. Jesus, Maria, José, livrai minha família do mal. Vamos juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, nos unimos em oração e prece, porque acreditamos na Tua palavra que diz: vigiai sempre, orai. Rezai sempre, nunca desistir. Rezai, tenha fé. São palavras, Senhor, que nos estimulam a estar unidos a Ti, Senhor. São conselhos, ensinamentos que mostram a grande necessidade da oração. É em oração, Senhor, que estamos. E somos muito mais que dois em oração. Somos milhares. Milhares e milhares espalhados neste Brasil e no mundo. Neste momento, unidos na Trindade Santa. E queremos Te louvar, Senhor. Louvar, agradecer, são muitas as graças. Te louvamos, Senhor, por tantas bênçãos derramadas. Te louvamos, Senhor, pela Tua força que nos sustenta. Te louvamos, Senhor, pela Tua misericórdia que nos é derramada. Mas também pedimos, Senhor, pedimos na intenção do Afeganistão, pedimos pelo Haiti, pedimos por situações difíceis também no Brasil. Olhai pelo mundo que padece, que sofre, para esta pandemia que insiste em deixar marcas de medo, de morte e de consequências na vida profissional, na saúde. O Teu Evangelho, Senhor, hoje nos fala que o reino dos céus é como a história de um patrão que saiu de madrugada para contratar trabalhadores para a vinha e combinou uma moeda de prata por dia. Foi primeiro, depois saiu de novo e viu outros que estavam sem trabalhar e disse a mesma coisa aí de trabalhar. Depois saiu ao meio-dia e fez a mesma proposta. Depois às 5 horas da tarde.
estavam desocupados porque ninguém os havia contratado. Senhor, na tua messe há lugar para todos. Todos. Todos aqueles que querem servir-te, amar-te. Todos aqueles que querem trabalhar na tua causa, cedo ou tarde, encontram espaço. O teu coração é grande. O coração de Deus é enorme. O coração de Deus é sempre uma possibilidade de conversão. Então, Senhor, dai-me essa disposição de trabalhar. Dai-me essa disposição de querer. Nossa Senhora, Mãe Santíssima, nós te pedimos por estas causas que estão guardadas em nosso coração, em nossa mente. Nossa Senhora, de tantos títulos e de tantos nomes, como obra evangelizar Nossa Senhora do Carmo, Mãe do Santo, Escapulário. Olhai por nós, que não sejamos mais um desocupado, que não resistamos ao convite de trabalhar na messe. Nossa Senhora, nós te pedimos encarecidamente, velai sobre o mundo, velai sobre nós. Nossa Senhora, estenda teu manto, passe pelas casas que estão com os rádios, a TV ligado, os YouTubes, os aplicativos, e recolha, Mãe, com maternal atenção, os pedidos que brotam de corações aflitos, de mentes preocupadas, de almas inquietas, e apresente esses pedidos e súplicas a teu Filho Jesus. Por isso, aproveite esse momento, filho, você que está aí. Filha, não importa onde você esteja, está no apartamento, está na loja, está em casa, está na rua, está na roça, Nossa Senhora passa por você e recolhe o teu pedido. Apresente com amor filial, com confiança, porque ela leva a Jesus. Pede à mãe, o filho atende. Eu vou para o intervalo e eu volto já. Volte comigo. Filhos queridos, povo amado de Deus, hoje se celebra também Santa Helena, a mãe do imperador Constantino. E podemos dizer, sem dúvida, que se o Ocidente é cristão, é pela força divina, mas pela grande influência de Santa Helena. Ainda neste programa, vamos falar sobre esta mulher que mudou a história do Ocidente a partir da sua própria fé. Uma vida não fácil, mas uma vida de profunda fé em Jesus. Escute esse testemunho. Padre Reginaldo, sofri 30 anos com a minha mão direita partida, que perdia sangue, a palma da mão inteira, parte do dedo polegar, trabalhava com cortina, sanefa, grampeava, tinha que pegar grampeador. Pedia para Jesus que naquela hora não doesse, que eu precisava usar a minha mão e não doía. É. Quando chegava fim de semana, eu tinha que pôr folha de Barbosa na minha mão para pegar a vassoura. 30 anos correndo em hospital, fazendo exame, nada de melhorar. Eu comecei a fazer a novena da Santa Chaga. Sim. Numa terça-feira eu cheguei mais cedo e consegui entrar na fila da Unção dos Enfermos. Certo. O padre, quando olhou para minha mão, ficou parado olhando e passou o óleo
Eu vim para casa, passado 4 dias, minha mão estava limpa. Amém. Depois de 30 anos, eu tenho minha palma limpa, que eu tinha vergonha de dar mão para as pessoas, porque minha mão era um cascão só. Obrigado, Padre Reginaldo. Deus abençoe, dê muita saúde, que é isso que eu peço a Deus para o Senhor. Basta uma gota do teu sangue, Jesus, e eu serei curado. Esta filha de Deus, contando que tinha uma ferida na mão, 30 anos, me lembrou daquela mulher de 32 anos, aquela outra de 12 anos, a encurvada, a hemorroíça. E veja o que essa mulher fez, se valeu de um sacramento que faz parte dos 7 sacramentos da igreja, a unção dos enfermos. Certamente foi antes da pandemia essa graça, que de 15 em 15 dias, nas terças-feiras, nós fazíamos a unção com o sacramento da unção dos enfermos. E ela veio na fila. Ela tomou, recebeu a unção com fé. E a partir daquele dia, sua mão, que era um cascão, como ela mesma disse, foi curada. Não foram os médicos, nem foram os remédios, mas foi Jesus das Santas Chagas que derramou uma gota do seu sangue pelo sacramento da unção dos enfermos. A fé move montanhas, filho. E isso, há quem vai dizer, é coincidência. Não, filho, é fé. É fé. Tenha fé que o Senhor age. Meu grande abraço, filha de Deus de Curitiba, TV Evangelizar, canal 16, NET 13, AM 1060, 1430, Evangelizar FM 99.5, Clube FM 101.5. Louvado seja Deus. Tenha a devoção das Santas Chagas. Peça a Jesus das Santas Chagas uma gota do seu sangue. Adriana, que a paz de Jesus esteja com você. Abençoa, Padre. Deus a abençoe. Você... Oh, Padre, não sabe o quanto eu esperei, tá ligado? Hoje é seu dia. Você fala de onde, Adriana? Eu falo de Sergipe, Alagadiço. Alagadiço. Isso. Sergipe. E como é que você me acompanha ali, filha? Pelo aplicativo. Tá certo. Por que você tá chorando? É emoção, Padre. Tá certo. Seja bem-vinda, filha. Estamos em casa. Hoje é seu dia. Diga lá. Deus seja louvado. Ô, Padre, eu liguei para dar meu testemunho. Pois não. Eu e minha prima, eu chamei ela aqui para minha casa esse ano. Se eu não me engano, foi em janeiro desse ano. Eu liguei para nós se tornarmos uma associada. Certo. Quando a gente se torna associada, elas mandam deixar um pedido de oração. Foi. Aí eu deixei meu pedido de oração, mandei minha prima deixar, que era a cura da alergia da minha filha ao ovo. Sim. Ela deixou, e naquilo eu tomei posse. Eu disse, Jesus da Santa Chagas, curar minha filha da alergia ao ovo antes dela ir para a escola, eu ligo para o Padre Reginaldo para contar meu testemunho. Certo. E Jesus da Santa Chagas deu a cura à minha filha antes ela ir para a escola, Padre. Amém. Padre, foi dia 4 de agosto agora, se eu não me engano, foi quarta-feira passada. É. Chegou para mim aqui a estampa de Jesus da Santa Chagas. Oh, meu Deus, que bom. E na quinta-feira, minha filha foi para a escola, curada. Nossa, filha, é um sinal atrás do outro, né, Adriana? Foi um atrás do outro, eu louvo e agradeço a Jesus das Santas Chagas. Amém. Como é o nome de sua filha? É Maria Heloísa. E da sua prima que ligou? Minha prima é Lisier. Lisier. Nós somos associadas, nós duas e minha irmã também é. Tá certo. Então, antes de mais nada, muito obrigado por se tornar associada. E faça um apelo para as pessoas se tornarem associadas. Vai, fala você. Eu peço, minha gente, que se torne, porque quem crê, ele, Jesus da Santa Chagas,
da sua bênção, que nem eu, o povo falava que dizia que não tinha cura, e eu tomei posse, eu disse, Jesus da Santa Chaga vai dar cura à minha filha, antes dela ir para a escola, porque eu tinha medo dela comer alguma comida lá na escola, que tivesse ovo. E Jesus da Santa Chaga me deu essa cura, por isso que eu digo, minha gente, se torna associada. Amém. Porque é um milagre atrás do outro. Amém, filha, muito obrigado. Então faça como a Adriana, e depois eu falo os números. Mas, Adriana, graça recebida... É graça testemunhada, sorte o sino, toca o sino, tá cristão. Isso. Padre. Oi. Eu posso te pedir uma coisa? Claro. Padre, era o texto do Senhor que você fica com ele aí na mão. Este aqui? Com Isso, certeza, será seu. Eu disse que se o Senhor, ligasse pro Senhor, eu disse que ia pedir. Tá bom, querida, e eu não vou negar absolutamente. Com certeza, você só fica na linha que eu preciso do teu endereço e vou mandar... Posso deixar minha família em oração? Agora. Meu marido, Evaldo. Tá. Meu filho, Alas, Diego. Tá. Minha filha, Maria Heloísa. Tá. Eu, né? Tá. E minha mãe, Marlene. Tá. Meu pai, Antônio. Tá. Minha irmã, Anaclétia. Tá. Filha, então eu também vou te pedir uma coisa. Posso? Pode, sim. Que tal você se tornar uma mensageira da Capelinha de Jesus das Santas Chagas, ali em Alagadiço? Ô, padre, eu queria saber como é que faz para se tornar... É muito simples, é muito simples. Basta você... Basta você ter algumas famílias, no mínimo 10, e com certeza ali você vai ter mais, e você vai ligar e pedir, quero ser uma mensageira. É ligar no número 41-3221-6060. É só ligar e você fala com os atendentes, diga, ó, eu quero ser uma mensageira. Mas para facilitar, você já pensa em reúne 10 nomes de famílias que no mínimo vão receber... a capelinha nas suas casas. Só isso. Sei. Tá bom? Tá bom, padre. Meu grande abraço. Então fica para que eu possa mandar. Então, Adriana, veja, recebeu uma grande graça. A graça de Nosso Senhor, de a cura da alergia da filha. Se tornou uma associada. E aproveito para dizer, torne-se um associado. 0-operadora 41-3221-6060. Torne-se agora, faça como ela. Veja, ela soube agradecer a graça recebida. Aproveito para dizer, torne-se também um mensageiro da capelinha. Adriana vai se tornar. É o mesmo número. E que bom que você já recebeu essa estampa. Estou mandando para todos os colaboradores nessa quinta etapa da campanha de Jesus das Santas Chagas. Quinta etapa. E lá em setembro nós teremos o tríduo e a entronização dentro de casa. Eu volto já, volte comigo com a leitura orante. Queridos filhos e filhas, primeiro, gostaria de dizer que o Santo Padre e o Papa Francisco nomeou nessa quarta-feira o novo bispo da Diocese de Penedo, Alagoas, Dom Valdemir Ferreira dos Santos, atualmente bispo diocesano de Amargosa, Bahia, para suceder Dom Valério Breda, falecido no ano passado. Portanto, nossa solidariedade, nossa felicitação, nossas orações a Dom Valdemir Ferreira dos Santos e a toda a Diocese de Penedo, Alagoas. Filhos e filhas, faltam! Quantos dias falta, meu filho? 3 dias. 2 dias, na verdade. Não sei. É sexta-feira. 2 dias, faz as contas, padre. 2 dias para a live... Onde nasce nossa história. E você, já postou a foto da sua família? É o primeiro passo agora. Claro, você se programa para estar em casa a partir das 19 horas. Você pode acompanhar pela TV Evangelizar, pelo YouTube Padre Manzotti, pelas rádios. No YouTube você vai interagindo comigo. Mas agora, poste também as suas fotos. Uma reunião de família, a Mili
Krizensky enviou o desenho da Júlia, de 7 anos. Famílias que já mandaram: Rosildo Oliveira, de Surubim, Pernambuco; Gisele Ferreira, de Milhã, Ceará; Ana Cláudia Justino, de Lavras, Minas Gerais. Portanto, estão aí as fotos e vão estar no telão durante toda a live. Lembrando que essa live tem algo de muito especial: família. E a família contemplando as crianças, contemplando jovens, adultos, pai, mãe, idosos. E claro, sempre numa atitude de alegria, de oração, descontração, sim, não pode faltar. Mas rezando pela árvore genealógica da sua família, culminando com a bênção do Santíssimo Sacramento. O motivo que te leva a estar comigo, sexta-feira, às 19 horas. 9 horas. Faltam 2 dias. Espero por você. Vamos para a leitura orante? Daqui a pouco eu quero falar sobre Santa Helena, que tem muito a nos ensinar. Hoje, o Salmo 139. 139. Bíblia aberta, cartilha de oração. Bíblia Sagrada, palavra de Deus, é Deus quem fala aos filhos seus. 139. Ó Senhor Deus, Tu me examinas e me conheces. Sabes tudo o que eu faço. E de longe me conheces todos os meus pensamentos. Tu me vês. Estou trabalhando e quando estou descansando. Tu sabes tudo que eu faço. E vou retomar. Sim, é este salmo. O Senhor que nos conhece profundamente. E podemos dizer sem receio: o Senhor que conhece, nos conhece mais que nós mesmos. Ó Senhor Deus, Tu me examinas. Tu me conheces. Deus nos examina. O que é examinar? Quando você vai no médico, o que é examinar? É tocar. É verdade? Não, padre. Hoje os médicos, você chega, a receita está pronta. Não vamos generalizar, não. Não, tem muito médico bom, muito médico dedicado, muitos médicos atenciosos. Existem exceções. Mas o que o paciente, isso o paciente gosta? De atenção, de ser examinado, tocado, olhar a ferida, perguntar o que tem. Isso é um exame. Então, o Senhor Deus, ó Senhor, Tu nos examinas. Tu me conheces. Sabe tudo o que eu faço. E de longe, conhece todos os meus pensamentos. Deus sabe, sim, todos os pensamentos. Os que se transformam em palavras e os que ficam só em pensamentos. Mas Deus conhece. Então não dá para fugir de Deus. É isso que é importante a gente entender. Não é fugir. É saber que Deus me conhece, então para que se esconder? Para que fingir? Tu vês quando estou trabalhando e quando estou descansando. Tu sabes tudo o que eu faço. Antes mesmo que eu fale, Tu já sabes o que eu vou dizer. Estás em volta de mim por todos os lados e me proteges com Teu poder. Eu não consigo entender como Tu me conheces tão bem. Deus nos conhece
tão bem. E o conhecimento de Deus é profundo demais para mim. Eu queria que você pensasse, ficasse nessa imagem. Deus me examina. Deus sabe o que eu faço. Então não adianta mentir. Não adianta, você pode enganar os outros, pode tentar enganar a si mesmo. Mas a Deus não engana. Quando a gente fala uma coisa. Quando pensa uma coisa, Deus sabe. E talvez por isso, nós estamos com a vida tão truncada. Porque por mais que a gente reze e as palavras digam uma coisa, o coração está dizendo outra. Por mais que a gente fale algo, dispensar algo, Deus sabe profundamente as nossas vidas. Por isso o versículo 7 vai dizer, e aqui me lembro de muitos que se escondem de Deus, o primeiro dos nossos pais, Adão, fez. Onde eu posso ir a fim de escapar do teu espírito? Para onde posso fugir da tua presença? Se eu subir ao céu, tu lá estás. Se eu descer ao mundo dos mortos, tu também lá estás. Se eu voar para o Oriente, ou for viver nos lugares mais distantes do Ocidente, ali a tua mão me guia. Ainda ali tu me ajudas. Eu poderia pedir que a escuridão me escondesse e que em volta de mim a luz virasse noite. Mas isso não adiantaria nada, porque para ti a escuridão não é escura. E a noite é tão clara como o dia. Tu não fazes diferença entre luz e escuridão. Eu volto já. E me envia teu Espírito de luz. Eu gostaria de sugerir, e eu vou parar por aqui, o salmo. Que este salmo ficasse na primeira parte, hoje. E você retomasse o salmo 139, do versículo 1 ao versículo 12. Algumas palavras que são profundas. Se esconder de Deus, como? Como diz o salmista, como escapar do teu espírito? Como fugir da sua presença? Se eu subir ao céu, Deus lá está. Se eu for ao mundo dos mortos, também Deus lá estará. Se eu voar por Oriente, por Ocidente, mesmo assim, mas veja, positivamente, a mão de Deus me guia e ali tu me ajudas. E é poético esse texto. Se eu pedir que a escuridão me escondesse, de que adianta? Olha que lindo. Para Deus, a escuridão não é escura. A noite é clara como o dia. Porque para Deus não faz diferença entre luz e escuridão. Deus nos vê. Então diga, Senhor, examinas a minha vida. Eu sei que tu me conheces. Senhor, eu sei que sabe de todos os meus pensamentos. Eu sei, Senhor, que sabes tudo o que eu faço. Eu sei que tu me conheces bem. Eu sei que conheces o mais profundo de mim. O mais profundo de mim tu me conheces, Senhor. Então eu te peço, Senhor, onde houver feridas, curai. Onde houver pensamentos ruins, tirai.
Onde houver escuridão em minha alma, clareai. Onde houver situações de pecado, libertai. Me examine, Senhor. Vá ao mais profundo de mim e cura-me, Senhor. E cura-me, Senhor. Vai ao mais profundo de mim. Que tua mão me guie e que a tua presença me ajude. Amém. Amanhã nós continuamos. Ah, filho, partilha com alguém hoje. Se você falar no WhatsApp com uma comadre, com um compadre, você falar com um amigo, agora tá quente na tua cabeça esse salmo. Diga para a pessoa, hoje eu fiz a experiência do Salmo 139 e vou ler para você. Mas, padre, a pessoa não vai gostar. Na hora pode não gostar, mas depois fica. Ou sugere para a pessoa que seja motivo da conversa do Zap Zap. Menos fuxico, menos fofoca de artista e mais a palavra de Deus. Escutou, Dona Maria? Escutou, seu Zé? Geloir? Oi, padre. Que a paz de Jesus esteja com você. Com o senhor também, padre. Bom dia. Bom dia. Você fala de onde? Eu falo de Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Meu abraço a Jaraguá do Sul, Santa Catarina. E você me acompanha como ali? Eu lhe acompanho pela Rádio Alternativa, pelo YouTube e pela TV Parabólica Digital. Opa! Ela está falando, e é uma verdade. O sinal da TV Evangelizar é pela Parabólica Digital todo o território nacional. Lá também temos a Alternativa FM 87.9 e também o YouTube Padre Manzotti, que pode acompanhar hoje, pode Oração da Manhã, pode todos os dias rezar no YouTube, como também as quintas eucarísticas e a live que está chegando. Você vai acompanhar a live, Geloir? Sim, vou. E acompanho todos os dias o seu programa. Tá bom. Terço. Ah, o terço das Santas Chagas. Isso. Diga lá, Geloir. Padre, eu preciso contar uma bênção na minha vida. Por favor. Eu sou um milagre de Deus, padre. Amém. Eu sou portadora de esclerose múltipla, padre. Certo. Eu tenho 34 anos. Nossa, nova! E para os médicos, ele sempre deixou claro para mim, um médico, que eu jamais poderia ser mãe. É. Mas eu nunca deixei de sonhar. E um dia, de tanto eu pedir, eu entrei no meu quarto, eu tenho uma Bíblia, que era da minha mãezinha, me ajoelhei, comecei a chorar e briguei com Deus, padre. Eu falei, Deus, a partir de hoje, eu não vou mais chorar, eu não vou mais pedir. Quando o Senhor achar que eu estiver preparada para ser mãe, eu vou receber essa graça com todo o amor. Passei pelo Covid, graças a Deus, não precisei ir para o hospital. Sim. A única da família, passei meu pelo Deus. Covid. E padre, depois que eu pedi essa graça, que eu falei pra Deus que eu não ia mais chorar, toda vez que o padre falava assim, você que deseja ser mãe, coloca a mão no seu ventre, eu colocava a mão, aí eu falava, Senhor, eu não vou chorar, mas o Senhor sabe da minha vontade. Certo. A minha sogra também fazia isso. Sim. Por mim. E dia 22 de julho, padre, a minha comadre foi e comprou um teste e eu tô grávida, padre. Louvado seja Deus agora? Dia 22 Sim, de julho agora? Sim. Oh, meu Deus. Padre, eu não sei a qual novena que eu agradeço, padre. Porque eu fiz todas. E não, não agradeço. Nossa Senhora, olha, todas. Não precisa citar nenhuma, apenas diga: obrigado, Senhor, pelo dom da gravidez. Obrigado, Senhor, pelo dom da gravidez. E, padre, hoje eu vou fazer a primeira ultrassom. E hoje você conseguiu falar comigo. Você vê como Deus está te dando muitos sinais, né? Muito.
muito, muito, padre. E por mais assim que eu sei gravidez de risco, padre, eu sei que vai dar tudo certo, porque tá eu tenho certo. Muita fé. Então coloque a mão no ventre agora, hoje é quarta-feira. Eu estou com a mão no meu ventre. E vamos dizer, Nossa Senhora. Nossa Senhora. Eu consagro. Eu consagro. A ti, querida mãe. A ti, querida mãe. Esta gravidez. Esta gravidez. Esta criança. Esta criança. Peço. Peço, mãe. Que toda gestação. Que toda gestação. Transcorra. Transcorra. Sem maiores males. Sem maiores Dai-me males. A graça, mãe. Dai-me a graça, De levar mãe. Até o fim. Me prepara até o fim. Esta gravidez. Esta gravidez. E esta criança. E esta criança. A ti consagrada. A ti consagrada. Será educada. Será educada. Na fé de Cristo e da Igreja. Na fé de Cristo e na Igreja. Amém. Amém, padre. Posso deixar uma pessoa em oração? Por favor. O meu esposo, Luan. Tá. A minha sogra, Leni, que sempre fez comigo as novenas. Leni? Leni. Tá. O meu sogro, Valmor. Tá. A minha afilhada, Maria. Tá. A minha cunhada, Bianca. Tá. E o meu cunhado, Giovanni. Tá certo. Deus abençoe. Leonir, Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Toca o sino, sacristão, por ela. Acompanha pelo YouTube Padre Manzotti, pela Parabólica Digital, Alternativa FM 87.9, José Penduique, Joinville. O bispo é Dom Francisco Carlos Bach. Eu vou para o intervalo, eu volto já, volte comigo. E me envia teu espírito de luz. Hoje é aniversário da Rádio Clube de Faxinal, AM 790, Faxinal, Paraná. Florestópolis FM 87.9, Florestópolis, Paraná. Rádio Paraíso FM 104.9, Pacaembu, São Paulo. TV Peixoto, canal 34, Peixoto de Azevedo, Mato Grosso. Lembrando que nós temos amanhã a Quinta Eucarística. E você é convidado, durante toda a programação da TV Rádio Evangelizar, mas, de modo particular, às 19 horas, eu espero você pela TV Evangelizar, pelo YouTube Padre Manzotti. Às 19 horas, quando nós vamos pedir Jesus Eucarístico por intercessão de São José, abençoai e protegei minha família, livrai minha família da inveja, do ciúme, inveja e ciúme, dois males terríveis, e a bênção do sal. Lembrando que também amanhã é dia 19 e, portanto, nós vamos ter o quinto nó do cordão de São José. Amanhã, São José, quinto nó. Filhos queridos, eu falava desde o início, Santa Helena. Ela, o nome que nasceu é Flávia Júlia Helena. Nasceu na Ásia Menor. Bela, jovem, inteligente, bondosa, mas uma plebeia. E num primeiro momento casou com Constâncio Clório, o tribuno. Se casaram. Mas quando Maximiliano, que era o imperador, nomeou Constâncio o corregente, ele foi orientado a deixar esse casamento com a plebeia e se casar de novo e ir para Roma. Era permitido isso porque o Estado Romano não reconhecia o casamento de nobres com plebeus. Mas fruto desse relacionamento nasceu Constantino. Constâncio obedeceu, acabou levando o filho para Roma e Helena ficou 14 anos sem ver o filho. Com a morte de Maximiliano, Constantino chamou a mãe para ir morar em Roma. Aos poucos, Constantino foi galgando os passos até se tornar o grande imperador de Roma. Governador, depois imperador de Roma. Teve uma grande batalha que ele tinha que lutar contra Maxêncio, um adversário, às portas de Roma.
Foi quando, nessa batalha de Maxêncio, Santa Helena já era cristã, tinha se convertido, orientava que ele clamasse aos céus. E Constantino teve um sonho. E foi quando ele viu um sinal no céu, que era uma cruz. E nessa visão dizia: com este sinal vencerás. Constantino pediu que em todos os estandartes fosse colocado o sinal. E de fato, a batalha foi vencida. O fato é que, em 1312, se publicou o Edito de Milão, quando se deixou de perseguir todos os cristãos e deu ao título de a Helena o título de Augusta. Augusta Helena se apropriou deste momento, construiu mosteiros, igrejas e fez uma grande peregrinação já com idade avançada para a Terra Santa, onde construiu o Santo Sepulcro e a Basílica da Natividade até hoje estão de pé. E foi atribuído a ela, junto com o bispo da Terra Santa, Macário, a descoberta da cruz. Por isso, Santa Helena sempre tem a cruz na mão. Santa Helena, uma mulher devota, sofrida, convertida. E tendo convertido o filho, converteu o Ocidente. Santa Helena, rogai por nós. Como eu disse, muito do Ocidente ser cristão se deve a Santa Helena. E agora, meus irmãos, vamos pedir a Deus Nosso Senhor, nono dia, na novena de São Roque. Ó Deus, por intercessão de São Roque, curai as feridas do corpo, curai as feridas da alma. Ó Deus, por intercessão de São Roque, curai as feridas do corpo, curai as feridas da alma. Ó Deus, por intercessão de São Roque, curai as feridas do corpo, curai as feridas da alma. São Roque, vós que não tivestes medo de se dedicar de corpo e alma aos cuidados dos doentes, e como prova de vossa fé e confiança contraístes a doença, mas Deus não o abandonou, Deus o libertou, e de modo milagroso também o curou. São Roque, nesta novena, hoje nono dia, protegei contra as doenças infecciosas, livrai-nos do contágio, livrai-nos da pandemia, livrai-nos das feridas abertas, físicas, emocionais, espirituais. São Roque, nesta novena, peço de modo especial, livrai desta enfermidade que peço agora. Você ouviu hoje muitos testemunhos de enfermidade deixada, curada. Adriana, a cura da alergia do filho. Ageloir, a graça da gravidez. E outras pessoas dizendo: eu fui curada por Jesus, pelas santas chagas de Jesus. Uma gota do seu sangue foi derramado sobre mim. Então peça, filho, peça, filha. Senhor, eu peço por intercessão de São Roque, pelos doentes nos hospitais, alívio nas dores e nos sofrimentos. Eu me comprometo de também agir com caridade com aqueles que sofrem. Abençoai os médicos, fortalecei os enfermeiros, intensivistas na UTI, os cuidadores dos doentes. Nunca esqueça de rezar por eles, que também não é fácil. São Roque, livrai-nos do mal. São Roque, livrai-nos das infecções. São Roque, livrai-nos da pandemia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família. Abençoai e santificai os que mais precisam. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. As imagens da quinta passada você pode assistir, rezar no YouTube. São José, bênção da água. A música, basta uma gota do teu sangue. Jesus, das Santas Chagas. Evangelizar é preciso.